Oi gente, tudo bem? Eu sou Liana Ribeiro da página Elias Crochet, e o vídeo de hoje é a parte 3 desse monograma da letra A que eu estou fazendo em crochê filé com vocês. Essa já é a parte 3 da letra A, então se você não assistiu desde a parte 1, o link da parte 1 vai aparecer no card, vai estar tá na descrição do vídeo e vai também estar fixado nos comentários. Então, não tem como perder. Já tenho uma boa notícia para vocês, né? Que eu falei que as próximas aulas, né? as próximas letras eu iria fazer de acordo né? com, com o interesse de vocês. Então, já vou dar uma boa notícia aí: que a próxima letra já está programada nos meus projetos, e é a letra E, tá bom? Tem um pedido aí, fura-fila, como eu falei: se tivesse pedido fura-fila ia furar, né? Então eu não vou fazer a letra B em sequência da letra A e sim a letra E, ok? Então já ficam aí avisadas, ative os sininhos aí para receber as notificações de quando eu postar o início da próxima letra, tá bom? Bem, então nessa aula eu tô com a câmera na mão, então o vídeo pode ficar um pouquinho instável, mas aqui eu quero mostrar vários detalhes para vocês antes de começar a execução da aula: tá. Se você não quer ouvir as explicações que eu tenho para dar, então você pode adiantar o vídeo direto para a execução, que vai estar tá no, no minuto que aparecer na tela. Então, nesse minuto que tá aparecendo na tela é onde eu inicio já a execução do trabalho, tá. Então, se você não quer ver a explicação aí do gráfico, pode adiantar a aula, tá. Então é, e para você que você, você que quer continuar e ver as explicações que eu tenho para dar do gráfico, então vamos lá. Foi uma boa escolha que você fez. <laughs> Bem, então quem acompanhou a parte 1 um e a parte 2, né, sabe que eu não iniciei o gráfico do início, né? Eu decidi seguir mesmo a orientação do gráfico de iniciar na metade do trabalho. E aí nós já fizemos da metade até o topo. Então, hoje nós vamos fazer dez carreiras, né? Da, agora de cima para baixo. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, eu vou vir até essa carreira aqui, né? E ne, nessa parte do vídeo com vocês. É, o que, que é importante a gente prestar atenção nesse, nesse tipo de trabalho? Eu vou inserir uma linha nova. Então, eu tenho que inserir a linha no lugar correto para que esse zigue-zague né, de avesso direito, direito avesso, e esse vai e vem que a gente faz no gráfico, como eu mostrei na parte 1, né, eu vou ler o gráfico da direita para a esquerda. Aí depois eu dizia, eu vou ler o gráfico da esquerda para a direita, não era mesmo? Foi assim na parte 1, né? Então, agora vai ser do mesmo jeito. Então, eu tenho que prestar bastante atenção nisso. Então, até marquei aqui com uma setinha, tá vendo? O lado que eu iniciei. Então, aqui nessa primeira carreira, né, na carreira central, eu iniciei da direita para a esquerda. Então, todo o meu lado direito é da direita para a esquerda. Então, agora eu tenho que fazer essa carreira aqui de baixo, né? Que eu terminei ela aqui. Então, eu tenho que fazer essa carreira, eu tenho que fazer ela da esquerda. Para direita. Então, é exatamente o que eu fiz aqui no meu trabalho, olha. Tá na mesma posição do gráfico meu trabalho, tá bom? Então, essa primeira carreira eu comecei da direita para a esquerda. Terminei aqui, depois fui fazendo o zigue-zague até o topo. Então, a carreira de baixo, que eu também tenho que começar da esquerda para a direita, eu tenho que começar aqui. Porque no início da carreira tem uma diminuição de um ponto fechado, né? Toda a carreira aqui desse trabalho a gente diminuiu um ponto, né? Então, tá vendo? Eu já marquei aqui onde que eu tenho que iniciar o trabalho. Então, se eu tenho que iniciar o trabalho aqui, eu vou ter que fazer ele assim, pelo avesso, né? Eu vou ter que fazer ele de uma maneira que o avesso, assim. Comece desse lado, tá? Então é isso que eu vou fazer nesse trabalho, tá bom? Eu vou começar aqui onde eu botei o meu marcador para vocês verem bem. Aqui que eu vou iniciar inserindo uma linha nova, tá? Então é, espero que vocês tenham entendido. Vamos partir para a execução, então agora do trabalho. Bom, então vamos iniciar né, a carreira da parte inferior, né? Eu vou continuar chamando essa carreira aqui como primeira carreira, como eu fiz lá na, na primeira parte do vídeo, tá? Então agora a gente iniciaria a segunda carreira da parte inferior, né? Eu vou contar sempre essa central como a primeira carreira, tá? Só um detalhe, né? Isso não, não, não vai fazer muita diferença no trabalho, não. Então, essa aqui vai continuar sendo a primeira carreira. Então, nós vamos iniciar a segunda, que seria da parte inferior. Então, eu tô aqui, olha, repetindo, né? Eu tô com o trabalho pelo avesso e de cabeça para baixo. E aí, eu vou inserir a minha linha nova, onde tá esse marcador aqui, tá? E para inserir a linha nova, tem várias maneiras de se fazer isso, mas eu costumo fazer muito assim. Eu faço aquela laçada inicial, como eu mostrei na primeira parte do vídeo. E aí eu venho com eu insiro a, a linha da frente para trás do trabalho, tá? Então eu vou tirar aqui o meu marcador. e eu vou inserir a linha, a agulha assim da de frente para dentro e aí puxo a linha do novelo fazendo um ponto baixíssimo então eu tenho já a minha linha nova inserida e aí eu vou manter esse fio restante excedente aqui atrás e vou escondendo já ele dentro dos pontos altos então eu tenho que subir as três correntes de altura para começar a minha segunda carreira da parte inferior. Para começar, a gente pode ver no gráfico que tem dois pontos fechados. Então, dois vezes três, seis. Então, vou fazer seis pontos altos e dentro desses pontos altos eu já vou escondendo esse fio excedente aqui do início da, do início do trabalho. Dois, o terceiro é no ponto. Quarto e o quinto no espaço, né? Como a gente fez até agora. E o sexto é aqui no ponto. OK? Então, agora você já poderia cortar esse fio aqui definitivamente. Eu não vou cortar porque a minha tesoura não tá aqui pertinho. Então, vamos agora continuar a carreira fazendo dez pontos abertos. Então, são duas correntes. Faz ponto alto aqui no, no, no último ponto alto, né? Pula dois, pula dois pontos e faz no um terceiro, ok? Então. Eu tenho que fazer isso dez vezes: dez pontos abertos. Fiz os dez pontos abertos. Agora eu vou fazer um ponto fechado: três pontos altos, um, dois e três, dois abertos, duas correntes. Ponto alto sobre ponto alto, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto, dois abertos, mais um fechado, um, dois e três pontos altos mais dois abertos duas correntes ponto alto sobre ponto alto né pula dois pontos de base duas correntes ponto alto sobre ponto alto dois abertos é, agora vai ser mais um fechado três pontos altos em sequência, um, dois e três, e aí nós fazemos só um aberto, duas correntes. Ponto alto, vamos fazer dois pontos fechados. Então, dois vezes três, seis em sequência: um, dois, três. 4, 5 e 6, e aí vamos fazer 11 pontos abertos. Vão ser duas correntes, pula dois pontos de base, faz o um ponto alto, e aí são 11 pontos abertos no total. Fiz os onze pontos abertos agora eu vou terminar a carreira com dois pontos fechados então dois vezes três, seis vão ser seis pontos altos em sequência: um, dois, três no ponto, quatro, cinco, e seis no ponto e aí a gente termina essa segunda carreira com uma diminuição de um ponto, né? E aí é a segunda carreira da parte inferior, da parte de baixo do grafo. Então, vamos iniciar a terceira carreira da parte inferior, vou virar o trabalho. Deixar o fio para trás, né? E aí, eu vou fazer três pontos baixíssimos para a diminuição de um ponto fechado aqui na carreira. Três, fiz três pontos baixíssimos e aí eu já posso subir as três correntes de altura a terceira carreira da parte inferior, eu vou ler o gráfico da direita para a esquerda. Então eu vou fazer um ponto fechado, três pontos altos em sequência, um, dois e três. Daí eu vou fazer oito pontos abertos. Então, vão ser dois, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto. Eu vou fazer isso oito vezes, né? São oito pontos abertos. Então, fiz os oito pontos abertos aí. Agora eu passo para um fechado. Três pontos altos em sequência: um, dois e três. Vou fazer dois abertos. Duas correntes, ponto alto. Duas correntes, ponto alto. Dois abertos. Agora vão ser dois fechados. Duas vezes três, seis. Então, seis pontos altos. Um, dois. Três, quatro, cinco e seis. Dois pontos fechados, ou seis pontos altos. Agora vão ser dois abertos, duas correntes, ponto alto, duas correntes. Pula dois pontos de base, faz ponto alto. E aí vai ser um fechado, três pontos altos: um, dois e três. Agora eu vou fazer só um aberto, duas correntes, ponto alto. E daí vão ser três pontos fechados: três vezes três, nove, né? Então vão ser nove pontos altos em sequência: um, dois, três, quatro e cinco no espaço, seis no ponto. E aí 7 e 8 no espaço e o nono no ponto. Então temos aí três pontos fechados ou nove pontos altos. Vamos continuar a carreira com 11 pontos abertos. Duas correntes, pula dois pontos de base, faz o ponto alto e aí eu tenho que fazer isso 11 vezes, 11 pontos abertos. Fiz os 11 pontos abertos e agora eu tenho que terminar a carreira com um ponto fechado, que vão ser três pontos altos: um, dois e três. Eu paro agora para fazer uma diminuição de fim de carreira. Então, assim, terminamos a terceira carreira da parte inferior. Então vamos iniciar a quarta carreira da parte de baixo do gráfico. Eu vou virar o trabalho, deixar a linha para trás e fazer meus três pontos baixíssimos para fazer a diminuição de início de carreira. Três. E aí sim posso subir as três correntes de altura. Então nessa quarta carreira da parte inferior eu vou ler o gráfico da esquerda para a direita e aí eu vou começar com um ponto fechado que são três pontos altos em sequência dois e três. Daí eu vou fazer cinco pontos abertos duas correntes Ponto alto sobre ponto alto. Eu vou fazer isso cinco vezes. Fiz os cinco pontos abertos. Agora eu vou fazer dois fechados. Duas vezes três: seis. Então vão ser seis pontos altos. Um, dois, três. Quatro, cinco e seis. Daí são quatro pontos abertos, duas correntes, ponto alto, quatro vezes, tá? Quatro pontos abertos, quatro pontos abertos. Agora serão três pontos fechados: três vezes três, nove. Então vão ser nove pontos altos em sequência. Então um, dois e três. E aí vão ser nove no total. Eu vou adiantar os meus. Três pontos fechados ou nove pontos altos. Agora eu vou fazer três pontos abertos. Então, são duas correntes. Pula dois pontos de base, faz o um ponto alto, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto. Foram três pontos abertos. Agora serão dois fechados, duas vezes três, seis. Então são seis pontos altos. Um 2 3 4 5 e 6 Agora eu vou fazer só um ponto aberto, duas correntes, ponto alto. Um fechado, três pontos altos. Um, dois e três. E daí vão ser oito pontos abertos: duas correntes, pula dois pontos, faz o um ponto alto, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto. São oito vezes no total, oito pontos abertos. Fiz os oito pontos abertos, vou terminar a carreira com um ponto fechado, três pontos altos, um, dois e três. E aí eu paro nesse momento e faço uma diminuição de fim de carreira. Então, terminamos. A quarta carreira da parte de baixo, então, vamos iniciar a quinta carreira da parte de baixo. Eu vou virar o trabalho, deixar a linha do novelo para trás e vou fazer três pontos baixíssimos para diminuição de início de carreira. Um, dois e três, vou subir as minhas três correntes de altura. Eu tenho que iniciar a quinta carreira com um ponto fechado, então são três pontos altos, um, dois, o terceiro no ponto, e daí eu tenho que fazer oito pontos abertos, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto, oito vezes, oito pontos abertos. Fiz os oito pontos abertos, agora eu tenho que fazer seis pontos fechados, então, seis vezes três, dezoito, então, vão ser 18 pontos altos em sequência, então, um, dois, terceiro no ponto... E agora, o quarto, o quinto e o sexto é tudo ponto sobre ponto, né? 4 5 e 6 e aí são 18 no total tá então eu vou adiantar meus 18 pontos altos seis pontos fechados ou 18 pontos altos agora eu vou fazer dois pontos abertos duas correntes pula dois pontos faz o ponto alto Duas correntes pula, dois pontos, faz o ponto alto agora vai ser só um fechado três pontos altos, um. Dois e três, e agora são quatro abertos, duas correntes. Ponto alto sobre ponto alto, quatro vezes quatro pontos abertos, quatro abertos agora vão ser três fechados então três vezes três, nove né então são nove pontos altos em sequência então um dois e três. E aí vão ser nove no total, tá? Eu vou adiantar os meus. Três fechados ou nove pontos altos. Vamos terminar essa parte com três pontos abertos, duas correntes, ponto alto, duas correntes, ponto alto. duas correntes ponto alto e vamos terminar a carreira com um ponto fechado três pontos altos um dois e três daí eu paro a carreira aqui para uma diminuição de fim de carreira então terminamos a quinta carreira da parte de baixo. Vamos iniciar a sexta carreira da parte inferior do gráfico. Então, eu viro o trabalho, mantenho a linha para trás, vou fazer meus três pontos baixíssimos para diminuição de início de carreira, e aí eu subo três correntes de altura. A sexta carreira eu vou ler o gráfico da esquerda para a direita. Agora eu vou iniciar com um ponto fechado três pontos altos um, dois e três. Daí eu vou fazer é, dois pontos abertos. Duas correntes, ponto alto. Duas correntes, ponto alto. Depois, dois fechados, dois vezes três, seis. Um. Dois, três, quatro, cinco, e seis. Vou fazer quatro abertos, duas correntes, pula dois pontos de base. Faz o ponto alto, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto. São quatro pontos abertos no total. Quatro abertos. Agora eu vou fazer só um fechado. Três pontos altos. Um. Dois, e três, e aí, serão seis pontos abertos: duas correntes: pula dois pontos de base, faz o ponto alto, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto, e são seis no total. Vou adiantar os meus. Seis abertos agora vão ser dois fechados, duas vezes três, seis então seis pontos altos um, dois, três, quatro, cinco. E seis, dois fechados, ou seis pontos altos, agora vão ser oito pontos abertos, duas correntes: pula dois pontos, faz o ponto alto, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto, então vão ser oito pontos abertos no total. Então, oito pontos abertos. Vou terminar a carreira com um ponto fechado: três pontos altos, um, dois e três. Paro nesse momento e faço uma diminuição de final de carreira. Então, terminamos a sexta carreira da parte inferior. Vamos iniciar a sétima carreira. E aí, eu vou virar o trabalho, deixar a linha do novelo para trás, fazer meus três pontos baixíssimos para diminuição de início de carreira. Três. Vou subir as três correntes de altura. Vou iniciar a sétima carreira, eu vou ler o gráfico da direita para a esquerda. Eu vou começar com um ponto fechado. São três pontos altos. Dois e três. Daí eu vou fazer sete pontos abertos. São duas correntes, ponto alto sobre ponto alto, sete vezes, sete pontos abertos. Sete abertos. Agora eu vou fazer um fechado, três pontos altos. Um, dois e três. Um fechado. Agora três abertos. Duas correntes. Ponto alto. Duas correntes, ponto alto. Duas correntes, ponto alto. Três abertos. Agora vamos fazer um fechado. Três pontos altos. Um dois e três vou fazer dois abertos duas correntes pula dois pontos faz ponto alto duas correntes ponto alto dois abertos e aí eu vou terminar a carreira com um ponto fechado Vão ser três pontos altos, um, dois e três. Paro aqui para uma diminuição de fim de carreira. Então, essa foi a sétima carreira da parte de baixo. Bom, então vamos iniciar a oitava carreira da parte de baixo do gráfico. Vou virar o trabalho, manter a linha para trás. E vou fazer três pontos baixíssimos para fazer a diminuição de início de carreira. Agora eu subo três correntes de altura. A oitava carreira, eu vou ler o gráfico da esquerda para a direita. E eu vou começar com um ponto fechado três pontos altos. Um, dois. E três um ponto fechado. Daí eu vou fazer dois pontos abertos, duas correntes, ponto alto, duas correntes, pula dois pontos e faz o ponto alto. Agora são três pontos fechados. Então, três vezes três, nove. Serão nove pontos altos em sequência. Então, um, dois no um espaço, terceiro no ponto. E aí, são nove no total. Três pontos fechados, ou nove pontos altos. E agora eu vou fazer oito pontos abertos. Então, são duas correntes, pula dois pontos, faz ponto alto, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto, oito vezes, tá? Oito pontos abertos. Então, fiz os oito abertos, agora eu vou fazer dois fechados, duas vezes três, seis. Então, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Dois fechados seis pontos altos, e aí, eu vou fazer seis pontos abertos, duas correntes, ponto alto sobre ponto alto, seis vezes, seis abertos, seis pontos abertos. Vou terminar a carreira com um ponto fechado, três pontos altos, um 2 e 3. Para aqui para uma diminuição de final de carreira então terminamos a oitava carreira. Então vamos iniciar a nona carreira, vou virar o trabalho, manter a linha para trás, fazer meus três pontos baixíssimos para a diminuição de início de carreira. Daí eu vou subir três correntes de altura. Vou iniciar a carreira com um ponto fechado, que são três pontos altos, dois e três. Daí eu vou fazer 19 pontos abertos. Então vão ser duas correntes, ponto alto sobre ponto alto. 19 vezes são 19 pontos abertos então fiz os 19 pontos abertos e agora eu vou terminar a carreira com um ponto fechado três pontos altos dois e três vou parar aqui para uma diminuição de final de carreira, e já vou iniciar a décima carreira, né? Que seria a última dessa parte do vídeo, né? Então, vou virar o trabalho, vou fazer aqui os meus três pontos baixíssimos para diminuir a carreira, dois e três. Vou subir minhas três correntes de altura, iniciar a carreira com um ponto fechado. Um, dois e três pontos altos. Daí eu vou fazer 17 pontos abertos, são duas correntes, faço ponto alto... E aí, eu tenho que fazer 17 pontos abertos. Então, fiz os 17 pontos abertos e agora eu vou terminar com um ponto fechado. São três pontos altos. E aí, eu paro a décima carreira aqui para fazer uma diminuição de carreira. Então, agora. Seria o final dessa parte 3, né? E o resto do trabalho ficaria na parte 4. Só que eu analisei a parte 4, como que ficaria, e ela vai ficar idêntica à parte 2. Então, eu acho desnecessário, né? Eu fazer a parte 4. Então, o que, é que eu vou fazer? Eu vou dar agora algumas explicações para vocês terminarem o trabalho. E aí, eu vou adiantar o meu e mostrar. O final já para vocês e vou encerrar a letra A só com três partes, ok? Então vamos lá para as explicações. Bom, então assim que ficou o trabalho já após todas as carreiras superiores e dez carreiras inferiores a letra A já está completa. Não sei se em vídeo vocês conseguem ver com nitidez, mas eu consigo ver bem aqui a letra A, né? Bem. É, como eu mencionava lá no começo da, da, das aulas, né? Eu falei que eu ia fazer em quatro partes, mas não vai ser necessário, sabe por quê? Porque agora, aqui, eu tenho que começar a décima primeira carreira aqui de baixo, né? E ela é exatamente igual à décima primeira carreira daqui de cima. Então, esse topo aqui, que foi a parte 2 da aula, né? eu fiz da décima primeira até a décima nona aqui no topo... Você vai repetir exatamente essas carreiras aqui embaixo, tá? Você vai fazer esse bico aqui igualzinho aqui. Então, se eu fizesse em vídeo, ia ficar exatamente igual a parte 2, né? Ia ficar até meio chato, né? Uma parte 4 à toa, né? Só para uma repetição. Então, eu vou fazer, vou adiantar o meu... Vou fazer da décima primeira até a décima nona o bico aqui embaixo e aí eu volto para mostrar já o resultado final para vocês. Bom gente, então tá aí o resultado final, né? Aqui a parte de baixo eu repeti exatamente a parte de cima e aí eu consegui terminar aí a letra A, a é, nessa terceira parte mesmo, né? Então completa a aula agora. E aí eu vou até depois juntar nessas né, três partes e botar tudo num vídeo só para quem gosta, para quem prefere os vídeos mais longos, mas todo num mesmo vídeo, né? E vai ficar aí em três partes para quem prefere os vídeos mais curtos. Então, gente, a próxima letra já está agendada, tá? Então, o próximo trabalho vai ser a letra E, ok? Então, deixem aí nos comentários se vocês quiserem que eu faça alguma letra específica para ela, ela, ela for a fila, né? E também curtam bastante esse vídeo, compartilhem, né? Para que eu perceba que vocês querem que eu continue a fazer essa série de monogramas, tá bom? Então, muito obrigada por assistirem. Tchau, tchau e até a próxima!